Olá pessoal, bem-vindos a mais um vlog de leitura aqui neste canal. Tô com essa xuxinha aqui pra esse cabelo não ficar na minha cara. Mas enfim, nada a ver com o assunto. Hoje é dia 21 de abril de 2021, feriado de Tiradentes. E eu aproveitei o tempinho extra pra conseguir gravar esse vídeo pra vocês. Olha, tô até sem voz. Pra atualizar um pouco das minhas leituras. Como vocês viram aí no começo do vídeo, estou lendo Flores para o Algernon. Já tem mais de uma semana que eu comecei, mas é aquela história, livro físico, que eu leio só de noite. Quando o Heitor dorme, eu consigo um tempo pra ler, e como ele ficou doente semana passada, foi umas 4 noites aí que eu não consegui ler nada, pelo menos umas 4 ou 5. Então agora que tá voltando ao ritmo normal pra eu conseguir ler. E aí nesse tempo eu tava lendo no Kindle só, de vez em quando. E quando dava, né? Quando ele dormia, ele tava dormindo no meu colo. Então, assim que ele dormia, eu tentava ler um pouco. Às vezes eu achava que ele ia acordar, parava. E aí podia ter lido bem mais. Mas enfim, acho que ontem, ontem. Acho que foi ontem, eu terminei de ler Persuasão. Gostei muito. É assim, o ritmo é totalmente diferente dos romances contemporâneos que eu leio. Mas, tipo, vai acontecendo meio que tudo aconteceu mesmo. A parte do romance, legal, assim. Mas no final, mas tipo, ao longo da história é bem importante para você ir entendendo também. Então eu achei bem legal. Ele é curtinho até. E não sei. Eu gosto do jeito que ela escreve, sem orgulho e preconceito. Eu tinha gostado bastante, mas isso eu gostei ainda mais. Mas pelo jeito que foi o romance mesmo, apesar de ser meio que vai crescendo o clímax assim do livro e no final que acontece, né? Aquele negócio que eles ficam juntos no meio, daí acontece alguma coisa ruim, e daí, enfim. Vai acontecendo aos poucos e eu achei bem interessante, gostei. Agora tô pra terminar as Flores para o Algernon, que eu tô gostando muito também. Gostei desde que eu comecei a ler, desde a primeira página. Tô amando e quero ler agora assim que eu tiver um tempinho. E eu comecei em e-book um livro chamado Vergonha, gente. A capa é péssima, mas a Livros e Fuxico sempre recomenda no canal dela. Eu não sei se tô gostando muito, assim. Tipo, ainda tô entendendo o livro, né? Não li muito o suficiente pra gostar. Mas já achei um erro de português. Já achei um erro de, tipo, que não faz muito sentido uma coisa que fala uma coisa e daí outra hora fala outra. Então eu achei meio estranho mesmo. Vamos ver se eu começo a gostar do livro. Porque ela sempre recomenda. Se não me engano, até o marido dela gostou. Então vamos ver se eu gosto, né? E o meu namorado me deu de aniversário, que meu aniversário foi dia 19 de abril, alguns livros da Colleen Hoover, que eu vou mostrar pra vocês. Me deu talvez um dia, que eu não li ainda. Preciso ler. E deixa eu achar os outros aqui que estão em outro lugar. Me deu Métrica e Verity, que é maravilhoso. Não sei se já mostrei, acho que não mostrei em nenhum lugar, né? Enfim, sei lá, a gente, tô toda confusa nos últimos dias. Mas ele me deu esses 3 livros. Eu amo Colleen Hoover, vocês sabem. Então, o próximo que eu vou começar físico, acho que vai ser talvez um dia. Tem vários aqui clássicos que eu quero começar, que eu falei que seriam os próximos, mas eu amo Colleen Hoover, né, gente? É isso. Tô mais pras coisas leves. Por isso que eu tinha começado a Vergonha, o e-book lá, mas eu não curti tanto, não. Então, sei lá, vamos ver o mute que vai acontecer, se vai começar Colleen Hoover mesmo ou algum outro, mas primeiro vamos terminar Flores para o Algernon e ver o que que rola aí com esse book. E eu vou conversando com vocês então durante a semana para vocês verem o que que eu consegui ler, o que que eu gostei, enfim. Se inscrevam no canal se não são inscritos ainda, curtam o vídeo, comentem o que que vocês gostam de ver aí no tema literatura neste canal e continuem assistindo. Oi, gente, continuando o vlog de leitura aqui, não faço a menor ideia de onde parei. Eu não li mais praticamente nada de Flores para o Algernon. O tempo que eu tô tendo de noite, o Heitor tá acordando bastante, assim, eu faço ele dormir de noite. Vou pra sala dar um pouco ele já acorda, então eu não tô nem pegando o livro pra ler, porque daí eu já sei que vou ter que parar no meio pra ir lá. É, eu tô fazendo outras coisas, vendo vídeo, vendo Netflix, e aí não li o livro físico, mas tô lendo no Kindle. Eu acho que eu falei que eu comecei a ler Vergonha, né? Que é um livro de uma capa, tipo, nada a ver, mas que a Pá, Alexandra do Livros e Fuxicos, ela sempre recomenda e tal, e o marido dela também, então eu comecei. E eu tô tendo
mixed feelings, assim, tipo, sentimentos muito variados nesse livro. Às vezes eu acho legal, tem vários momentos que eu fico, nossa, que legal. E na maior parte do tempo eu fico, nossa, que vergonha alheia. Em muitas partes eu fico, tipo, isso é muito irreal. Nossa, essas cenas muito forçadas. Uns diálogos muito. Parece fanfic, eu tô numa fanfic, assim, sabe? Escrita por uma criança de 10 anos de idade. Nada contra a autora, gente, só que eu tô sentindo enquanto leio. Então, não sei, né, gente? Tô em, acho que 70% do livro já. Isso, não sei, tô tendo muitos sentimentos variados, não sei muito o que dizer. E do Flores para o Jornal eu tava gostando muito. Então vou tentar ler agora um pouco, agora que eu tô tendo um tempinho. E sei lá. Daí eu falo pra vocês. Mas por enquanto só tô lendo esses dois livros. Não comecei mais nenhum. Nem tenho tempo pra isso, né? Grampo no cabelo, gente, porque eu lavei e tá assim pra não cair na minha cara. Mas enfim, terminei o livro Vergonha. Acabei de terminar. Hoje é quarta, dia 28 de abril. E o final é bem bonitinho, bem legal. A história do livro em si é legal, mas como eu falei, tem aqueles diálogos bem irreais, assim, que dá bastante vergonha alheia. Umas partes bem nada a ver, forçadas. Então, assim, ao longo da história eu fiquei meio. Como falei, né? Às vezes eu gostava, a maior parte do tempo eu ficava tipo. Mas o final é bem legal. E tem as conversas irreais e um pouco de vergonha. Mas é legal. Ainda não sei que nota dar, o que eu achei no geral. Ainda estou processando o que vou fazer com este livro. Porque foi muito dividido, assim. Tinha umas partes que eu nem lembrava que o livro que eu tava achando ruim, tinha umas partes que eu ficava tipo, nossa, muito ruim. Então, não sei o que fazer. Mas terminei. Não vou ler Flores para o Jornal agora, acho que vou deixar pra ler de noite. Tá legal, mas tá ficando mais tenso, assim. Sei lá. Acho que vou assistir alguma coisa agora, enquanto eu termino de cozinhar. Que eu falei no outro vlog, nossa, já tô misturando. Falei no outro vlog, tô cozinhando aqui agora. Aproveitando que o Heitor está na creche. Mas enfim, confiram o outro vlog se vocês não viram. Ou se não saiu ainda, vai sair de próximo. Que está lá tudo isso. Vizinho de novo. Oi, gente, hoje é dia 3 de maio, segunda-feira de manhã. Heitor está na creche. E eu vim aqui conversar com vocês, dar uma atualização aí pro vlog de leitura, o que está acontecendo. Estou aqui sentada na escadinha aqui da frente de casa pra falar com vocês que a luz é boa aqui. Enfim, eu estou acho que numa ressaca literária, gente. Eu tô lendo Flores para o Jornal, mas é o que eu tô lendo nesse vlog inteiro. Estou na página, sei lá, porque eu nem peguei mais 186. Então. Falta tipo isso aqui. Falta acho que 100 páginas, quase 100 páginas. E não sei, gente. Toda vez que eu olho pro livro pra pegar pra ler, eu não tenho vontade. Daí eu vou assistir série ou vídeo no YouTube. Não tô com vontade de ler, mesmo estando, tipo, o livro estando muito legal. Eu tô gostando muito do livro. Mas mesmo assim, sei lá, não tô com muita vontade de ler. Aí eu comecei no Kindle. Clube do Livro dos Homens, acho que eu li o prólogo, o primeiro capítulo, nem tenho certeza. E eu gostei, achei que era diferente, gostei mais do que eu achei que ia gostar desse comecinho. Mas eu não sei, gente, eu tô com uma esperança de que eu vou gostar desse livro, então eu acho que hoje eu vou tentar continuar ele de tarde, né, lendo no Kindle enquanto eu tô com o Heitor. Mas como é uma recomendação da Paola Alexandra, né, ela e o marido que leram e gostaram. Geralmente eu não gosto tanto dos livros que eles recomendam, falando que vergonha, né? Eu gostei, mas não gostei, não sei direito. Então eu estou com o pé atrás, mas eu vou ler Clube do Livro dos Homens. Preciso terminar Flores para o Jornal, porque é muito bom, eu quero me exterminar do que acontece.
Depois eu quero ler talvez um dia. Eu não sei se eu mostrei os livros que eu ganhei do Ricardo de aniversário. Esse aqui foi um deles. Eu ganhei 3 livros da Colleen, que eu amo a Colleen. E esse tem uma continuação, mas eu acho que eu tenho a continuação no Kindle. E depois eu vejo de qualquer forma. Mas quero começar esse, o próximo físico que eu quero começar. E aí, gente? Fora isso, talvez mais algum no Kindle, mas eu não tenho certeza. Todos aqueles que eu mostrei lá, o Maldição do Tigrinho Alemão, A Pedra no Campo Sem Teio, Ensaio sobre a Cegueira, não li ainda. Tem que ler Trono Destruído ainda, que é o livro de outras histórias lá, sei lá, tipo uma novela, não sei, da Rainha Vermelha, que eu ainda não li, tipo, daqui a pouco eu já não vou lembrar mais quem é qual personagem, eu preciso ler. Mas talvez eu comece um outro no Kindle. Que eu tô com vontade de ler ou é conversas entre amigos, entre amigas, ou pessoas normais, que é, os dois são da mesma autora. Dizem que os dois são bons, então algum desses dois eu quero começar aí também em maio. Vamos ver se eu consigo terminar esses 4 em maio, 5, ai sei lá já quantos livros eu falei, mas de qualquer forma essa é a minha provável TBR aí de maio. Mas eu vou terminar esse vlog por aqui pra ficar um vlog mais curto. Espero que vocês tenham gostado. Eu posso continuar gravando quando a minha vontade de ler voltar e eu conseguir pegar um ritmo melhor de leitura. E aí eu conto como é que tá a leitura desses livros, a quantas anda. E enfim, mas comentem aí se vocês gostam desses vlogs de leitura, se vocês querem aí no canal. Se inscrevam se não são inscritos, curtam o vídeo. Não sei se já falei isso. Minha memória não tá muito boa, gente. É isso. Tchau, até o próximo.